hoje te gerei. 8. Pede-me, e eu te darei as nações por herança e as extremidades da terra por tua possessão. 9. Com vara de ferro as regerás e as despedaçarás como um vaso de oleiro. 10. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos advertir, juízes da terra. 11. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos nele com tremor. 12. Beijai o filho para que se não irrite, e não pereçais no caminho, porque dentro um pouco se lhe inflamará a ira. Salmos 3, 1. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. 2. São muitos os que dizem de mim, não há ainda salvação para ele. 3. Porém tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exaltas a minha cabeça. 4. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. 5. Deito e pego no sono, acordo, porque o Senhor me sustenta. 6. Não tenho medo de milhares do povo que tomam posição contra mim de todos os lados. 7. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos a todos os meus inimigos e aos ímpios quebras os dentes. 8. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo, a tua bênção. Salmos 4, 1. Responde-me quando clamo, ó Deus da minha justiça, na angústia, me tens aliviado, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. 2. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame, e amareis a vaidade, e buscareis a mentira. 3. Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso, o Senhor me ouve quando eu clamo por ele. 4. Irai-vos e não pequeis, consultai no travesseiro coração e sossegai. 5. Oferecei sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. 6. Há muitos que dizem, quem nos dará a conhecer o bem? Senhor, levanta sobre nós a luz do teu rosto. 7. Mais alegria me puseste no coração do que a alegria deles, quando lhes há fartura de cereal e de vinho. 8. Em paz me deito e logo pego no sono, porque, Senhor, só tu me fazes repousar seguro. Salmo 5, 1. Dá ouvidos, Senhor, às minhas palavras e acode ao meu gemido. 2. Escuta, Rei meu Deus meu, a minha voz que clama, pois a ti é que imploro. 3. De manhã, Senhor, ouves a minha voz, de manhã te apresento a minha oração e fico esperando. 4. Pois tu não és Deus que se agrade com a iniquidade, e contigo não subsiste o mal. 5. Os arrogantes não permanecerão à tua vista, aborreces a todos os que praticam a iniquidade. 6. Tu destróis os que proferem mentira, o Senhor abomina ao sanguinário e ao fraudulento. 7. Porém eu, pela riqueza da tua misericórdia, entrarei na tua casa e me prostrarei diante do teu santo templo, no teu temor. 8. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus adversários, endireita diante de mim o teu caminho. 9. Pois não tem ele sinceridade nos seus lábios, o seu íntimo é todo crimes, a sua garganta é sepulcro aberto, e com a língua lisonjeiam. 10. Declara os culpados, ó Deus, caiam por seus próprios planos. Rejeita-os por causa de suas muitas transgressões, pois se rebelaram contra ti. 11. Mas regozijem-se todos os que confiam em ti, folguem de júbilo para sempre, porque tu os defendes, e te gloriem os que amam o teu nome. 12. Pois tu, Senhor, abençoas o justo e, como escudo, os cercas da tua benevolência. Salmos 6, 1. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. 2. Tem compaixão de mim, Senhor, porque eu me sinto debilitado. Sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão abalados. 3. Também a minha alma está profundamente perturbada, mas tu, Senhor, até quando? 4. Volta-te, Senhor, e livra a minha alma, salva-me por tua graça. 5. Pois, na morte, não há recordação de ti, no sepulcro, quem te dará louvor? 6. Estou cansado de tanto gemer, todas as noites faço nadar no meu leito, de minhas lágrimas alago. 7. Meus olhos, de mágoa, se acham amortecidos, envelhecem por causa de todos os meus adversários. 8. Apartai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade, porque o Senhor ouviu a voz do meu lamento. 9. O Senhor ouviu a minha súplica, o Senhor acolhe a minha oração. 10. Envergonhem-se e sejam sobremodo perturbados todos os meus inimigos, retirem-se, de súbito, cobertos de vexame. Salmo 7, 1.
refugio, salva-me de todos os que me perseguem e livra-me. 2. Para que ninguém, como leão, me arrebate, despedaçando-me, não havendo quem me livre. 3. Senhor, meu Deus, se eu fiz o de que me culpam, se nas minhas mãos há iniquidade. 4. Se paguei com o mal a quem estava em paz comigo, eu, que poupei aquele que sem razão me oprimia. 5. Persigo o inimigo a minha alma e alcança, espezinho no chão a minha vida e arraste no pó a minha glória. 6. Levanta-te, Senhor, na tua indignação, mostra a tua grandeza contra a fúria dos meus adversários e desperta-te em meu favor, segundo o juízo que designaste. 7. Reúnam-se ao redor de ti os povos, e por sobre eles remonta-te às alturas. 8. O Senhor julga os povos, julga-me, Senhor, segundo a minha retidão e segundo a integridade que há em mim. 9. Cesse a malícia dos ímpios, mas estabelece tu o justo, pois sondas a mente e o coração, ó justo Deus. 10. Deus é o meu escudo, ele salva os retos de coração. 11. Deus é justo juiz, Deus que sente indignação todos os dias. 12. Se o homem não se converter, afiará a Deus a sua espada, já armou o arco, tendo pronto. 13. Para ele preparou já instrumentos de morte, preparou suas setas inflamadas. 14. Eis que o ímpio está com dores de iniquidade, concebeu a malícia e dá à luz a mentira. 15. Abre e aprofunda uma cova, e cai nesse mesmo poço que faz. 16. A sua malícia lhe recai sobre a cabeça, e sobre a própria mioleira desce a sua violência. 17. Eu, porém, renderei graças ao Senhor, segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmos 8, 1. Ó Senhor, Senhor nosso, quão magnífico em toda a terra é o teu nome. Pois expuseste nos céus a tua majestade. 2. Da boca de pequeninos e crianças de peito suscitaste força, por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. 3. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste. 4. Que é o homem, que dele te lembres, e o filho do homem, que o visites. 5. Fizeste-o, no entanto, por um pouco, menor do que Deus, e de glória e de honra o coroaste. 6. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sob seus pés tudo lhe puseste. 7. Ovelhas e bois, todos, e também os animais do campo. 8. As aves do céu, e os peixes do mar, e tudo o que percorre as sendas dos mares. 9. Ó Senhor, Senhor nosso, quão magnífico em toda a terra é o teu nome. Salmos 9, 1. Louvar-te-ei, Senhor, de todo o meu coração, contarei todas as tuas maravilhas. 2. Alegrar-me-ei e exultarei em ti, ao teu nome, ó Altíssimo, eu cantarei louvores. 3. Pois, ao retrocederem os meus inimigos, tropeçam e somem-se da tua presença. 4. Porque sustentas o meu direito e a minha causa, no trono te assentas e julgas retamente. 5. Repreendes as nações, destróis o ímpio para todo sempre lhes apagas o nome. 6. Quanto aos inimigos, estão consumados, suas ruínas são perpétuas, arrasaste as suas cidades, até a sua memória pereceu. 7. Mas o Senhor permanece no seu trono eternamente, trono que erigiu para julgar. 8. Ele mesmo julga o mundo com justiça, administra os povos com retidão. 9. O Senhor é também alto refúgio para o oprimido, refúgio nas horas de tribulação. 10. Em ti, pois, confiam os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, não desamparas os que te buscam. 11. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião, proclamai entre os povos os seus feitos. 12. Pois aquele que requer o sangue lembra-se deles e não se esquece do clamor dos aflitos. 13. Compadece-te de mim, Senhor, vê a que sofrimentos me reduziram os que me odeiam, tu que me levantas das portas da morte. 14. Para que, às portas da filha de Sião, eu proclame todos os teus louvores e me regozije da tua salvação. 15. Afundam-se as nações na cova que fizeram, no laço que esconderam, prendeu-se-lhes o pé. 16. Faz-se conhecido o Senhor pelo juízo que executa, enlaçado está o ímpio nas obras de suas próprias mãos. 17. Os perversos serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus. 18. Pois o necessitado não será para sempre esquecido, e a esperança dos aflitos não se há de frustrar perpetuamente. 19. Levanta-te,
7. Senhor, não prevaleça o mortal. Sejam as nações julgadas na tua presença. 20. Infunde-lhes, Senhor, o medo, saibam as nações que não passam de mortais. Salmos 10, 1. Porque, Senhor, te conservas longe e te escondes nas horas de tribulação. 2. Com arrogância, os ímpios perseguem o pobre, sejam presas das tramas que urdiram. 3. Pois o perverso se glória da cobiça de sua alma, o avarento maldiz o Senhor e blasfema contra ele. 4. O perverso, na sua soberba, não investiga, que não há Deus são todas as suas cogitações. 5. São prósperos os seus caminhos em todo o tempo, muito acima e longe deles estão os teus juízos. Quanto aos seus adversários, ele a todos ridiculiza. 6. Pois diz lá no seu íntimo, jamais serei abalado, de geração em geração, nenhum mal me sobrevirá. 7. A boca, ele a tem cheia de maldição, enganos e opressão, debaixo da língua, insulto e iniquidade. 8. Põe-se de tocaia nas vilas, trucida os inocentes nos lugares ocultos, seus olhos espreitam o desamparado. 9. Está ele de emboscada, como um leão na sua caverna, está de emboscada para enlaçar o pobre, apanha-o, na sua rede, o enleia. 10. Abaixa-se, rasteja, em seu poder, lhe caem os necessitados. 11. Diz ele, no seu íntimo, Deus se esqueceu, virou o rosto e não verá isto nunca. 12. Levanta-te, Senhor. Ó Deus, ergue a mão. Não te esqueças dos pobres. 13. Por que razão despreza o ímpio a Deus, dizendo no seu íntimo que Deus não se importa. 14. Tu, porém, o tens visto, porque atentas aos trabalhos e à dor, para que os possas tomar em tuas mãos. A ti se entrega o desamparado, tu tens sido defensor do órfão. 15. Quebranta o braço do perverso e do malvado, esquadrinha-lhes a maldade, até nada mais achares. 16. O Senhor é Rei eterno, da sua terra somem-se as nações. 17. Tens ouvido, Senhor, o desejo dos humildes, tu lhes fortalecerás o coração e lhes acudirás. 18. Para fazeres justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem, que é da terra, já não infunda terror. Salmos 11, 1. No Senhor me refugio. Como dizeis, pois, a minha alma, foge, como pássaro, para o teu monte. 2. Porque eis a os ímpios, armam o arco, dispõe a sua flecha na corda, para, as ocultas, dispararem contra os retos de coração. 3. Ora, destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo. 4. O Senhor está no seu santo templo, nos céus tem o Senhor seu trono, os seus olhos estão atentos, as suas pálpebras sondam os filhos dos homens. 5. O Senhor põe à prova ao justo e ao ímpio, mas, ao que ama a violência, a sua alma o abomina. 6. Fará chover sobre os perversos brasas de fogo e enxofre, e vento abrasador será a parte do seu cálice. 7. Porque o Senhor é justo, ele ama a justiça, os retos lhe contemplarão a face. Salmos 12, 1. Socorro, Senhor. Porque já não há homens piedosos, desaparecem os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Falam com falsidade uns aos outros, falam com lábios bajuladores e coração fingido. 3. Corte o Senhor todos os lábios bajuladores, a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a língua prevaleceremos, os lábios são nossos, quem é Senhor sobre nós? 5. Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo a quem por isso suspira. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, depurada 7 vezes. 7. Sim, Senhor, tu nos guardarás, desta geração nos livrarás para sempre. 8. Por todos os lugares andam os perversos, quando entre os filhos dos homens a beleza é exaltada. Salmos 13, 1. Até quando, Senhor, esquecer-te-ás de mim para sempre? Até quando ocultarás de mim o rosto? 2. Até quando estarei eu relutando dentro de minha alma, com tristeza no coração cada dia? Até quando se erguerá contra mim meu inimigo? 3. Atenta para mim, responde-me, Senhor, Deus meu. Ilumina meus olhos, para que eu não durma sono da morte. 4. Para que não diga o meu inimigo, prevaleci contra ele, e não se regozijem os meus adversários, vindo eu a vacilar. 5. No
tocante a mim, confio na tua graça, regozije-se o meu coração na tua salvação. 6. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Salmos 14, 1. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corrompem-se e praticam abominação, já não há quem faça bem. 2. Do céu olha o Senhor para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, se há quem busque a Deus. 3. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam, não há quem faça bem, não há nenhum sequer. 4. Acaso não entendem todos os obreiros da iniquidade, que devoram o meu povo, como quem come pão, que não invocam o Senhor? 5. Tomar-se-ão de grande pavor, porque Deus está com a linhagem do justo. 6. Meteis a ridículo o conselho dos humildes, mas o Senhor é o seu refúgio. 7. Tomara de Sião viesse já a salvação de Israel. Quando o Senhor restaurar a sorte do seu povo, então exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmos 15, 1. Quem, Senhor, habitará no teu tabernáculo? Quem há de morar no teu santo monte? 2. O que vive com integridade, e pratica a justiça, e, de coração, fala a verdade. 3. O que não difama com sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. 4. O que, a seus olhos, tem por desprezível o réprobo, mas honra os que temem ao Senhor, o que jura com dano próprio e não se retrata. 5. O que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Salmos 16, 1. Guarda-me, ó Deus, porque em ti me refugio. 2. Digo ao Senhor, tu és o meu Senhor, outro bem não possuo, senão a ti somente. 3. Quanto aos santos que há na terra, são eles os notáveis nos quais tenho todo o meu prazer. 4. Muitas serão as penas dos que trocam o Senhor por outros deuses, não oferecerei as suas libações de sangue, e os meus lábios não pronunciarão o seu nome. 5. O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice, tu és o arrimo da minha sorte. 6. Caem as divisas em lugares amenos, é muito linda a minha herança. 7. Bendigo o Senhor, que me aconselha, pois até durante a noite meu coração me ensina. 8. O Senhor tenho sempre a minha presença, estando Ele à minha direita, não serei abalado. 9. Alegra-se, pois, o meu coração, e o meu espírito exulta, até o meu corpo repousará seguro. 10. Pois não deixarás a minha alma na morte, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. 11. Tu me farás ver os caminhos da vida, na tua presença há plenitude de alegria, na tua destra, delícias perpetuamente. Salmos 17, 1. Ouve, Senhor, a causa justa, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, e procede de lábios não fraudulentos. 2. Baixe de tua presença julgamento ao meu respeito, os teus olhos veem com equidade. 3. Sondas-me o coração, de noite me visitas, provas-me no fogo, iniquidade nenhuma encontras em mim, a minha boca não transgride. 4. Quanto às ações dos homens, pela palavra dos teus lábios, eu me tenho guardado dos caminhos do violento. 5. Os meus passos se afizeram às tuas veredas, os meus pés não resvalaram. 6. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me respondes, inclina-me os ouvidos e acode as minhas palavras. 7. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador dos que a tua destra buscam o refúgio dos que se levantam contra eles. 8. Guarda-me como a menina dos olhos, esconde-me à sombra das tuas asas. 9. Dos perversos que me oprimem, inimigos que me assediam de morte. 10. Insensíveis, cerram o coração, falam com lábios insolentes. 11. Andam agora cercando os nossos passos e ficham em nós os olhos para nos deitar por terra. 12. Parecem-se com um leão, ávido por sua presa, ou um leãozinho, que espreita de emboscada. 13. Levanta-te, Senhor, defronta-os, arrasa-os, livra do ímpio a minha alma com a tua espada. 14. Com a tua mão, Senhor, dos homens mundanos, cuja opinião é desta vida e cujo ventre tu enches dos teus tesouros, os quais se fartam de filhos e que lhes sobra deixam aos seus pequeninos. 15. Eu, porém, na justiça contemplarei a tua face, quando acordar, eu me satisfarei com a tua semelhança. Salmos 18, 1. Eu te amo, ó Senhor, força minha. 2. O Senhor é a minha rocha, a minha cidadela, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em que me refugio, o meu escudo, a força da minha
minha salvação, o meu baluarte. 3. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. 4. Laços de morte me cercaram, torrentes de impiedade me impuseram terror. 5. Cadeias infernais me cingiram, e tramas de morte me surpreenderam. 6. Na minha angústia, invoquei o Senhor, gritei por socorro ao meu Deus. Ele do seu templo ouviu a minha voz, e o meu clamor lhe penetrou os ouvidos. 7. Então, a terra se abalou e tremeu, vacilaram também os fundamentos dos montes e se estremeceram, porque ele se indignou. 8. Das suas narinas subiu fumaça, e fogo devorador, da sua boca, dele saíram brasas ardentes. 9. Baixou ele os céus, e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. 10. Cavalgava um querubim e voou, sim, levado velozmente nas asas do vento. 11. Das trevas fez um manto em que se ocultou, escuridade de águas e espessas nuvens dos céus eram o seu pavilhão. 12. Do resplendor que diante dele havia, as densas nuvens se desfizeram em granizo e brasas chamejantes. 13. Trovejou, então, o Senhor, nos céus. O Altíssimo levantou a voz, e houve granizo e brasas de fogo. 14. Despediu as suas setas e esparou os meus inimigos, multiplicou os seus raios e os desbaratou. 15. Então, se viu o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo, pela tua repreensão, Senhor, pelo iroso ressolgar das tuas narinas. 16. Do alto me estendeu ele a mão e me tomou, tirou-me das muitas águas. 17. Livrou-me de forte inimigo e dos que me aborreciam, pois eram mais poderosos do que eu. 18. Assaltaram-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo. 19. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me, porque ele se agradou de mim. 20. Retribuiu-me o Senhor, segundo a minha justiça, recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos. 21. Pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me apartei perversamente do meu Deus. 22. Porque todos os seus juízos me estão presentes, e não afastei de mim seus preceitos. 23. Também fui íntegro para com ele e me guardei da iniquidade. 24. Daí retribuiu-me o Senhor, segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos, na sua presença. 25. Para com o benigno te mostras, com o íntegro, também íntegro. 26. Com o puro te mostras, com o perverso, inflexível. 27. Porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos altivos, tu os abates. 28. Porque fazes resplandecer a minha lâmpada, o Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas. 29. Pois contigo desbarato exércitos, com o meu Deus salto muralhas. 30. O caminho de Deus é perfeito, a palavra do Senhor é provada, ele é escudo para todos os que nele se refugiam. 31. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? 32. O Deus que me revestiu de força e aperfeiçoou o meu caminho. 33. Ele deu a meus pés a ligeireza das costas e me firmou nas minhas alturas. 34. Ele adestrou as minhas mãos para o combate, de sorte que os meus braços vergaram um arco de bronze. 35. Também me deste o escudo da tua salvação, a tua direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. 36. Alargaste sob meus passos o caminho, e os meus pés não vacilaram. 37. Persegui os meus inimigos, e os alcance e só voltei depois de haver dado cabo deles. 38. Esmaguei-os a tal ponto, que não puderam levantar-se, caíram sob meus pés. 39. Pois de força me cingiste para o combate e me submeteste os que se levantaram contra mim. 40. Também puseste em fuga os meus inimigos, e os que me odiaram, eu os exterminei. 41. Gritaram por socorro, mas ninguém lhes acudiu, clamaram ao Senhor, mas ele não respondeu. 42. Então, os reduzi a pó ao léu do vento, lancei-os fora como a lama das ruas. 43. Das contendas do povo me livraste e me fizeste cabeça das nações, povo que não conheci me serviu. 44. Bastou-lhe ouvir minha voz, logo me obedeceu, os estrangeiros se me mostram submissos. 45. Sumiram-se os estrangeiros e das suas fortificações saíram, espavoridos. 46. Vive o Senhor, e bendita seja a minha rocha. Exaltado seja o Deus da minha salvação. 47.
homem violento. 49. Glorificar-te-ei, pois, entre os gentios, ó Senhor, e cantarei louvores ao teu nome. 50. É ele quem dá grandes vitórias ao seu rei e usa de benignidade para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade, para sempre. Salmos 19, 1. Os céus proclamam a glória de Deus, e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. 2. Um dia discursa a outro dia, e uma noite revela conhecimento a outra noite. 3. Não há linguagem, nem há palavras, e deles não se ouve nenhum som. 4. No entanto, por toda a terra se faz ouvir a sua voz, e as suas palavras, até aos confins do mundo. 5. O qual, como noivo que sai dos seus aposentos, se regozija como herói, a percorrer o seu caminho. 6. Principia numa extremidade dos céus, e até a outra vai o seu percurso, e nada refoge ao seu calor. 7. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma, o testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. 8. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração, o mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. 9. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre, os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. 10. São mais desejáveis do que ouro, mais do que muito ouro depurado, e são mais doces do que o mel e destilados favos. 11. Além disso, por ele se admoesta o teu servo, em nos guardar, a grande recompensa. 12. Quem há que possa discernir as próprias faltas? Absolve-me das que me são ocultas. 13. Também da soberba guarda o teu servo, que ela não me domine, então, serei irrepreensível e ficarei livre de grande transgressão. 14. As palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. Salmos 21. O Senhor te responda no dia da tribulação, o nome do Deus de Jacó te eleve em segurança. 2. Do seu santuário te envie socorro, desde Sião te sustenha. 3. Lembre-se de todas as tuas ofertas de manjares e aceite os teus holocaustos. 4. Conceda-te segundo o teu coração e realize todos os teus desígnios. 5. Celebraremos com júbilo a tua vitória em nome do nosso Deus, hastearemos pendões. Satisfaça o Senhor a todos os teus votos. 6. Agora, sei que o Senhor salva o seu ungido, ele me responderá do seu santo céu com a vitoriosa força de sua destra. 7. Uns confiam em carros, outros, em cavalos, nós, porém, nos gloriaremos em nome do Senhor, nosso Deus. 8. Eles se encurvam e caem, nós, porém, nos levantamos e nos mantemos de pé. 9. Ó Senhor, dá vitória ao Rei, responde-nos, quando clamarmos. Salmos 21. Na tua força, Senhor, o Rei se alegra. E como exulta com a tua salvação. 2. Satisfizeste-lhe o desejo do coração e não lhe negaste as súplicas dos seus lábios. 3. Pois o supres das bênçãos de bondade, pões-lhe na cabeça uma coroa de ouro puro. 4. Ele te pediu vida, e tu lhe a deste, sim, longevidade para todo sempre. 5. Grande lhe é a glória da tua salvação, de esplendor e majestade sobrevestiste. 6. Pois o puseste por bênção para sempre, encheste de gozo com a tua presença. 7. O rei confia no Senhor e pela misericórdia do Altíssimo jamais vacilará. 8. A tua mão alcançará todos os teus inimigos, a tua destra apanhará os que te odeiam. 9. Tu os tornarás como em fornalha ardente, quando te manifestares, o Senhor, na sua indignação, os consumirá, o fogo os devorará. 10. Destruirás da terra a sua posteridade e a sua descendência, de entre os filhos dos homens. 11. Se contra ti intentarem o mal e urdirem intrigas, não conseguirão efetuá-los. 12. Porquanto lhes farás voltar as costas e mirarás o rosto deles com o teu arco. 13. Exalta-te, Senhor, na tua força. Nós cantaremos e louvaremos o teu poder. Salmos 22, 1. Deus meu, por que me desamparaste? Porque se acham longe de minha salvação as palavras de meu bramido. 2. Deus meu, clamo de dia, e não me respondes, também de noite, porém não tenho sossego. 3. Contudo, tu és santo, entronizado entre os louvores de Israel. 4. Nossos pais confiaram em ti, confiaram, e nos livraste. 5. A ti clamaram e se livraram, confiaram em ti, não foram confundidos. 6.
Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. 7. Todos os que me veem zombam de mim, afrouxam os lábios e meneam a cabeça. 8. Confiou no Senhor. Livre-o ele, salve-o, pois nele tem prazer. 9. Contudo, tu és quem me fez nascer, e me preservaste, estando eu ainda ao seio de minha mãe. 10. A ti me entreguei desde o meu nascimento, desde o ventre de minha mãe, tu és meu Deus. 11. Não te distancies de mim, porque a tribulação está próxima, e não há quem me acuda. 12. Muitos touros me cercam, fortes touros de Bazã me rodeiam. 13. Contra mim abrem a boca, como faz o leão que despedaça e ruge. 14. Derramei-me como água, e todos os meus ossos se desconjuntaram, meu coração fez-se como cera, derreteu-se dentro de mim. 15. Secou-se o meu vigor, como um caco de barro, e a língua se me apega ao céu da boca, assim, me deitas no pó da morte. 16. Cães me cercam, uma súcia de malfeitores me rodeia, traspassaram-me as mãos e os pés. 17. Posso contar todos os meus ossos, eles me estão olhando encarando em mim. 18. Repartem entre si as minhas vestes e sobre a minha túnica deitam sortes. 19. Tu, porém, Senhor, não te afastes de mim, força minha, apressa-te em socorrer-me. 20. Livra minha alma da espada, e das presas do cão, a minha vida. 21. Salva-me das fauces do leão e dos chifres dos búfalos, sim, tu me respondes. 22. A meus irmãos declararei o teu nome, cantar-te-ei louvores no meio da congregação. 23. Vós que temeis o Senhor, louvai-o, glorificai-o, vós todos, descendência de Jacó, reverenciai-o, vós todos, posteridade de Israel. 24. Pois não desprezou, nem abominou a dor do aflito, nem ocultou dele o rosto, mas o ouviu, quando lhe gritou por socorro. 25. Ditivei o meu louvor na grande congregação, cumprirei os meus votos na presença dos que o temem. 26. Os sofredores hão de comer e fartar-se, louvarão o Senhor os que o buscam. Viva para sempre o vosso coração. 27. Lembrar-se-ão do Senhor e a ele se converterão os confins da terra, perante ele se prostrarão todas as famílias das nações. 28. Pois do Senhor é o reino, é ele quem governa as nações. 29. Todos os opulentos da terra hão de comer e adorar, e todos os que descem ao pó se prostrarão perante ele, até aquele que não pode preservar a própria vida. 30. A posteridade servirá, falar-se-á do Senhor a geração vindoura. 31. Hão de vir anunciar a justiça dele, ao povo que há de nascer, contarão que foi ele quem o fez. Salmos 23, 1. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. 2. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. 3. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. 4. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo, o teu bordão e o teu cajado me consolam. 5. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários, unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. 6. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Salmos 24, 1. Ao Senhor pertence a terra e tudo o que nela se contém, o mundo e os que nele habitam. 2. Fundou a ele sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. 3. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? 4. O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à falsidade, nem jura dolosamente. 5. Este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. 6. Tal é a geração dos que buscam a face do Deus de Jacó. 7. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. 8. Quem é o Rei da Glória? O Senhor, forte e poderoso, o Senhor, poderoso nas batalhas. 9. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. 10. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Salmos 25, 1. A ti, Senhor, elevo a minha alma. 2.
Deus meu, em ti confio, não seja eu envergonhado, nem exultem sobre mim os meus inimigos. 3. Com efeito, dos que em ti esperam, ninguém será envergonhado, envergonhados serão os que, sem causa, procedem traiçoeiramente. 4. Faz-me, Senhor, conhecer os teus caminhos, ensina-me as tuas veredas. 5. Guia-me na tua verdade, ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo o dia. 6. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, que são desde a eternidade. 7. Não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim, segundo a tua misericórdia, por causa da tua bondade, ó Senhor. 8. Bom e reto é o Senhor, por isso, aponta o caminho aos pecadores. 9. Guia os humildes na justiça e ensina aos mansos o seu caminho. 10. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para os que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. 11. Por causa do teu nome, Senhor, perdoa minha iniquidade, que é grande. 12. Ao homem que teme ao Senhor, ele o instruirá no caminho que deve escolher. 13. Na prosperidade repousará a sua alma, e a sua descendência herdará a terra. 14. A intimidade do Senhor é para os que o temem, aos quais ele dará a conhecer a sua aliança. 15. Os meus olhos se elevam continuamente ao Senhor, pois ele me tirará os pés do laço. 16. Volta-te para mim e tem compaixão, porque estou sozinho e aflito. 17. Alivia-me as tribulações do coração, tira-me das minhas angústias. 18. Considera as minhas aflições e o meu sofrimento e perdoa todos os meus pecados. 19. Considera os meus inimigos, pois são muitos e me abominam com ódio cruel. 20. Guarda minha alma e livra-me, não seja eu envergonhado, pois em ti me refugio. 21. Preservem-me a sinceridade e a retidão, porque em ti espero. 22. Ó Deus, redime a Israel de todas as suas tribulações. Salmos 26, 1. Faze-me justiça, Senhor, pois tenho andado na minha integridade e confio no Senhor, sem vacilar. 2. Examina-me, Senhor, e prova-me, sonda-me o coração e os pensamentos. 3. Pois a tua benignidade tenho-a perante os olhos e tenho andado na tua verdade. 4. Não me tenho assentado com homens falsos e com os dissimuladores não me associo. 5. Aborreço a súcia de malfeitores e com os ímpios não me assento. 6. Lavo as mãos na inocência e, assim, andarei, Senhor, ao redor do teu altar. 7. Para entoar, com voz alta, os louvores e proclamar as tuas maravilhas todas. 8. Eu amo, Senhor, a habitação de tua casa e o lugar onde tua glória assiste. 9. Não ponhas a minha alma com a dos pecadores, nem a minha vida com a dos homens sanguinários. 10. Em cujas mãos há crimes e cuja destra está cheia de subornos. 11. Quanto a mim, porém, ando na minha integridade, livra-me, tem compaixão de mim. 12. O meu pé está firme em terreno plano, nas congregações, bendirei o Senhor. Salmos 27, 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, de quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida, a quem temerei? 2. Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, eles é que tropeçam e caem. 3. Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração, e, se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. 4. Uma coisa peço ao Senhor, e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. 5. Pois, no dia da adversidade, ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo, me acolherá, elevar-me-á sobre uma rocha. 6. Agora, será exaltada a minha cabeça acima dos inimigos que me cercam. No seu tabernáculo, oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. 7. Ouve, Senhor, a minha voz. Eu clamo, compadece-te de mim e responde-me. 8. Ao meu coração me ocorre, buscai a minha presença, buscarei, pois, Senhor, a tua presença. 9. Não me escondas, Senhor, a tua face, não rejeites comigo o teu servo, tu és o meu auxílio, não me recuses, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. 10. Porque, se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. 11. Ensina-me,
Senhor, o teu caminho e guia-me por vereda plana, por causa dos que me estreitam. 12. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam falsas testemunhas e os que só respiram crueldade. 13. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. 14. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, e fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Salmos 28, 1. A ti clamo, ó Senhor, rocha minha, não seja surdo para comigo, para que não suceda, se te calares acerca de mim, seja eu semelhante aos que descem em cova. 2. Ouve minhas vozes súplices, quando a te clamar por socorro, quando erguer as mãos para o teu santuário. 3. Não me arrastes com os ímpios, com os que praticam a iniquidade, os quais falam de paz ao seu próximo, porém no coração tem perversidade. 4. Paga-lhe segundo as suas obras, segundo a malícia dos seus atos, dá-lhes conforme a obra de suas mãos, retribui-lhes o que merecem. 5. E, visto que não atentam para os feitos do Senhor, nem para o que as suas mãos fazem, ele os derribará e não os reedificará. 6. Bendito seja o Senhor, porque me ouviu as vozes súplices. 7. O Senhor é a minha força e o meu escudo, nele o meu coração confia, nele fui socorrido, por isso, o meu coração exulta, e com o meu cântico louvarei. 8. O Senhor é a força do seu povo, o refúgio salvador do seu ungido. 9. Salva o teu povo e abençoa a tua herança, apacenta-o e exalta-o para sempre. Salmos 29, 1. Tributai ao Senhor, filhos de Deus, tributai ao Senhor glória e força. 2. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, adorai o Senhor na beleza da santidade. 3. Ouve-se a voz do Senhor sobre as águas, proveja o Deus da glória, o Senhor está sobre as muitas águas. 4. A voz do Senhor é poderosa, a voz do Senhor é cheia de majestade. 5. A voz do Senhor quebra os cedros, sim, o Senhor despedaça os cedros do Líbano. 6. Ele os faz saltar como um bezerro, o Líbano e o Sirim, como bois selvagens. 7. A voz do Senhor despede chamas de fogo. 8. A voz do Senhor faz tremer o deserto, o Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. 9. A voz do Senhor faz dar cria às corças e desnuda os bosques, e no seu templo tudo diz, glória. 10. O Senhor preside aos dilúvios, como rei, o Senhor presidirá para sempre. 11. O Senhor dá força ao seu povo, o Senhor abençoa com paz ao seu povo. Salmos 30, 1. Eu te exaltarei, ó Senhor, porque tu me livraste e não permitiste que os meus inimigos se regozijassem contra mim. 2. Senhor, meu Deus, clamei a ti por socorro, e tu me saraste. 3. Senhor, da cova fizeste subir a minha alma, preservaste minha vida para que não descesse à sepultura. 4. Salmodiai ao Senhor, vós que sois seus santos, e dai graças ao seu santo nome. 5. Porque não passa de um momento a sua ira, o seu favor dura a vida inteira. Ao anoitecer, pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. 6. Quanto a mim, dizia eu na minha prosperidade, jamais serei abalado. 7. Tu, Senhor, por teu favor fizeste permanecer forte a minha montanha, apenas voltaste o rosto, fiquei logo conturbado. 8. Por ti, Senhor, clamei, ao Senhor implorei. 9. Que proveito obterás no meu sangue, quando baixo a cova? Louvar-te-á, porventura, o pó? Declarará ele a tua verdade. 10. Ouve, Senhor, e tem compaixão de mim, se tu, Senhor, o meu auxílio. 11. Converteste o meu pranto em folguedos, tiraste o meu pano de saco e me cingiste de alegria. 12. Para que o meu espírito te cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, graças te darei para sempre. Salmos 31, 1. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado, livra-me por tua justiça. 2. Inclina-me os ouvidos, livra-me depressa, seu meu castelo forte, cidadela fortíssima que me salve. 3. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, por causa do teu nome, tu me conduzirás e me guiarás. 4. Tirar-me-ás do laço que, as ocultas, me armaram, pois tu és a minha fortaleza. 5. Nas tuas mãos, entrego meu espírito, tu me remiste, Senhor, Deus da verdade. 6. Aborreces os que adoram ídolos, eu, porém, confio no Senhor. 7.
Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois tens visto a minha aflição, conheceste as angústias de minha alma. 8 E não me entregaste nas mãos do inimigo, firmaste os meus pés em lugar espaçoso. 9 Compadece-te de mim, Senhor, porque me sinto atribulado, de tristeza os meus olhos se consomem, e a minha alma e o meu corpo. 10 Gasta-se a minha vida na tristeza, e os meus anos, em gemidos, debilita-se a minha força, por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. 11 Tornei-me opróbrio para todos os meus adversários, espanto para os meus vizinhos e horror para os meus conhecidos, os que me veem na rua fogem de mim. 12 Estou esquecido no coração deles, como morto, sou como vaso quebrado. 13 Pois tenho ouvido a murmuração de muitos, terror por todos os lados, conspirando contra mim, tramam tirar-me a vida. 14 Quanto a mim, confio em ti, Senhor. Eu disse, tu és o meu Deus. 15 Nas tuas mãos estão os meus dias, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos meus perseguidores. 16 Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me por tua misericórdia. 17 Não seja eu envergonhado, Senhor, pois te invoquei, envergonhados sejam os perversos, emudecidos na morte. 18 Emudeçam os lábios mentirosos, que falam insolentemente contra o justo, com arrogância e desdém. 19 Como é grande a tua bondade, que reservaste aos que te temem, da qual usas, perante os filhos dos homens, para com os que em ti se refugiam. 20 No recôndito da tua presença, tu os esconderás das tramas dos homens, num esconderijo os ocultarás da contenda de línguas. 21 Bendito seja o Senhor, que engrandeceu a sua misericórdia para comigo, numa cidade sitiada. 22 Eu disse na minha pressa, estou exprimido da tua presença. Não obstante, ouviste a minha súplice voz, quando clamei por teu socorro. 23 Amai o Senhor, vós todos os seus santos. O Senhor preserva os fiéis, mas retribui com largueza o soberbo. 24 Sede fortes, e revigore-se o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmos 32, 1 Bem-aventurado aquele cuja iniquidade é perdoada, cujo pecado é coberto. 2 Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui iniquidade, em cujo espírito não há dolo. 3 Enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos pelos meus constantes gemidos todo o dia. 4 Porque a tua mão pesava dia e noite sobre mim, e o meu vigor se tornou em sequidão de estio. 5 Confessei-te meu pecado e a minha iniquidade não mais ocultei. Disse, confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. 6 Sendo assim, todo homem piedoso te fará súplicas em tempo de poder encontrar-te. Com efeito, quando transbordarem muitas águas, não o atingirão. 7 Tu és o meu esconderijo, tu me preservas da tribulação e me cercas de alegres cantos de livramento. 8 Instruir-te-ei e te ensinarei o caminho que deves seguir, e, sob as minhas vistas, te darei conselho. 9 Não sejais como o cavalo ou a mula, sem entendimento, os quais com freios e cabrestos são dominados, de outra sorte não te obedecem. 10 Muito sofrimento terá de curtir o ímpio, mas o que confia no Senhor, a misericórdia o assistirá. 11 Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, ó justos, exultai, vós todos que sois retos de coração. Salmos 33, 1 Exultai, ó justos, no Senhor. Aos retos fica bem louvá-lo. 2 Celebrai o Senhor com harpa, louvai-o com cânticos no saltério de 10 cordas. 3 Entoai-lhe novo cântico, tangei com arte e com júbilo. 4 Porque a palavra do Senhor é reta, e todo o seu proceder é fiel. 5 Ele ama a justiça e o direito, a terra está cheia da bondade do Senhor. 6 Os céus por sua palavra se fizeram, e pelo sopro de sua boca, o exército deles. 7 Ele ajunta em montão as águas do mar, e em reservatório encerra as grandes vagas. 8 Tema ao Senhor toda a terra, temam-no todos os habitantes do mundo. 9 Pois ele falou, e tudo se fez, ele ordenou, e tudo passou a existir. 10 O Senhor frustra os desígnios das nações e anula os intentos dos povos. 11 O conselho do Senhor dura para sempre, os desígnios do seu coração, por todas as gerações. 12
Feliz a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que ele escolheu para sua herança. 13. O Senhor olha dos céus, vê todos os filhos dos homens. 14. Do lugar de sua morada, observa todos os moradores da terra. 15. Ele, que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. 16. Não há rei que se salve com o poder dos seus exércitos, nem por sua muita força se livra o valente. 17. O cavalo não garante vitória, a despeito de sua grande força, a ninguém pode livrar. 18. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia. 19. Para livrar-lhes a alma da morte, e, no tempo da fome, conservar-lhes a vida. 20. Nossa alma espera no Senhor, nosso auxílio e escudo. 21. Nele, o nosso coração se alegra, pois confiamos no seu santo nome. 22. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como de te esperamos. Salmos 34, 1. Bendirei o Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará sempre nos meus lábios. 2. Gloriar-se-á no Senhor a minha alma, os humildes o ouvirão e se alegrarão. 3. Engrandecei o Senhor comigo, e todos, alma, lhe exaltemos o nome. 4. Busquei o Senhor, e ele me acolheu, livrou-me de todos os meus temores. 5. Contemplai-o e sereis iluminados, e vosso rosto jamais sofrerá vexame. 6. Clamou este aflito, e o Senhor ouviu e o livrou de todas as suas tribulações. 7. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. 8. Ó, provai e vede que o Senhor é bom, bem-aventurado o homem que nele se refugia. 9. Temei o Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. 10. Os leõezinhos sofrem necessidade e passam fome, porém aos que buscam o Senhor bem nenhum lhes faltará. 11. Vinde, filhos, e escutai-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. 12. Quem é o homem que ama a vida e quer longevidade para ver o bem? 13. Restreia a língua do mal e os lábios de falar indolosamente. 14. Aparta-te do mal e pratica o que é bom, procura a paz e empenha-te por alcançá-la. 15. Os olhos do Senhor repousam sobre os justos, e os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. 16. O rosto do Senhor está contra os que praticam o mal, para lhes extirpar da terra memória. 17. Clamam os justos, e o Senhor os escuta e os livra de todas as suas tribulações. 18. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva-os de espírito oprimido. 19. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. 20. Preserva-lhe todos os ossos, nenhum deles sequer será quebrado. 21. O infortúnio matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão condenados. 22. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e dos que nele confiam nenhum será condenado. Salmos 35, 1. Contende, Senhor, com os que contendem comigo, peleja contra os que contra mim pelejam. 2. Embraça o escudo e o broquel e ergue-te em meu auxílio. 3. Empunha a lança e reprime o passo aos meus perseguidores, dize a minha alma, eu sou a tua salvação. 4. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar-me a vida, retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. 5. Sejam como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. 6. Torne feliz o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. 7. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para minha vida. 8. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam nos laços que tramou ocultamente, caia neles para sua própria ruína. 9. E minha alma se regozijará no Senhor e se deleitará na sua salvação. 10. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem contigo se assemelha? Pois livras o filho daquele que é demais forte para ele, o mísero e o necessitado, dos seus extorsionários. 11. Levantam-se-me com as testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. 12. Pagam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. 13. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram pano de saco, eu afligia minha alma com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. 14. Portava-me como se eles fossem meus amigos ou meus irmãos, andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. 15. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os abjetos,
que eu não conhecia, dilaceraram-me sem trégua. 16. Como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. 17. Até quando, Senhor, ficarás olhando? Livra-me a alma das violências deles, dos leões, a minha predileta. 18. Dar-te-ei graças na grande congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. 19. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. 20. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. 21. Escancaram contra minha boca e dizem, pegamos. Pegamos. Vimos-lo com os nossos próprios olhos. 22. Tu, Senhor, os viste, não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. 23. Acorda e desperta para me fazer justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. 24. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça, não permitas que se regozijem contra mim. 25. Não digam eles lá no seu íntimo, agora, sim. Cumpriu-se o nosso desejo. Não digam, demos cabo dele. 26. Envergonhem-se juntamente, sejam cobertos de vexame os que se alegram com o meu mal, cubram-se de pejo e ignomínia os que se engrandecem contra mim. 27. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre, glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. 28. E a minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos 36, 1. Há no coração do ímpio a voz da transgressão, não há temor de Deus diante de seus olhos. 2. Porque a transgressão lisonjeia seus olhos, ele diz que a sua iniquidade não há de ser descoberta, nem detestada. 3. As palavras de sua boca são malícia e dolo, abjurou o discernimento e a prática do bem. 4. No seu leito, maquina perversidade, detém-se em caminho que não é bom, não se despega do mal. 5. A tua benignidade, Senhor, chega até aos céus, até as nuvens, a tua fidelidade. 6. A tua justiça é como as montanhas de Deus, os teus juízos, como um abismo profundo. Tu, Senhor, preservas os homens e os animais. 7. Como é preciosa, ó Deus, a tua benignidade. Por isso, os filhos dos homens se acolhem à sombra das tuas asas. 8. Fartam-se da abundância da tua casa, e na torrente das tuas delícias lhes dás de beber. 9. Pois em ti está o manancial da vida, na tua luz, vemos a luz. 10. Continua a tua benignidade aos que te conhecem, e a tua justiça, aos retos de coração. 11. Não me calque o pé da insolência, nem me retira a mão dos ímpios. 12. Tombaram os obreiros da iniquidade, estão derruídos e já não podem levantar-se. Salmos 37, 1. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. 2. Pois eles dentro em breve definharão como a relva e murcharão como a erva verde. 3. Confia no Senhor e faz o bem, habita na terra e alimenta-te da verdade. 4. Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração. 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais Ele fará. 6. Fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito, como o sol ao meio-dia. 7. Descansa no Senhor e espera nele, não te irrites por causa do homem que prospera em seu caminho, por causa do que leva a cabo os seus maus desígnios. 8. Deixa a ira, abandona o furor, não te impacientes, certamente, isso acabará mal. 9. Porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor possuirão a terra. 10. Mais um pouco de tempo, e já não existirá o ímpio, procurarás o seu lugar e não o acharás. 11. Mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. 12. Trama o ímpio contra o justo e contra ele rige os dentes. 13. Rir-se-á dele o Senhor, pois vê estar se aproximando o seu dia. 14. Os ímpios arrancam da espada e distendem o arco para abater o pobre necessitado, para matar os que trilham o reto caminho. 15. A sua espada, porém, lhes traspassará o próprio coração, e os seus arcos serão espedaçados. 16. Mais vale o pouco do justo que a abundância de muitos ímpios. 17. Pois os braços dos ímpios serão quebrados, mas os justos, o Senhor os sustém. 18. O Senhor conhece os dias dos íntegros, a herança
envergonhados nos dias do mal e nos dias da fome se fartarão. 20. Os ímpios, no entanto, perecerão, e os inimigos do Senhor serão como o viço das pastagens, serão aniquilados e se desfarão em fumaça. 21. O ímpio pede emprestado e não paga, o justo, porém, se compadece e dá. 22. Aqueles a quem o Senhor abençoa possuirão a terra, e serão exterminados aqueles a quem amaldiçoa. 23. O Senhor firma os passos do homem bom e no seu caminho se compraz. 24. Se cair, não ficará prostrado, porque o Senhor o segura pela mão. 25. Fui moço já, agora, sou velho, porém jamais vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. 26. É sempre compassivo e empresta, e a sua descendência será uma bênção. 27. Aparta-te do mal e faz o bem, e será perpétua tua morada. 28. Pois o Senhor ama a justiça e não desampara os seus santos, serão preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será exterminada. 29. Os justos herdarão a terra e nela habitarão para sempre. 30. A boca do justo profere a sabedoria, e a sua língua fala o que é justo. 31. No coração, tem ele a lei do seu Deus, os seus passos não vacilarão. 32. O perverso espreita ao justo e procura tirar-lhe a vida. 33. Mas o Senhor não o deixará nas suas mãos, nem o condenará quando for julgado. 34. Espera no Senhor, segue o seu caminho, e ele te exaltará para possuires a terra. Presenciarás isso quando os ímpios forem exterminados. 35. De um ímpio prepotente a expandir-se qual cedro do Líbano. 36. Passei, e eis que desaparecera, procurei-o, e já não foi encontrado. 37. Observa o homem íntegro e atenta no que é reto, porquanto o homem de paz terá posteridade. 38. Quanto aos transgressores, serão, alma, destruídos, a descendência dos ímpios a agudo, exterminada. 39. Vem do Senhor a salvação dos justos, ele é a sua fortaleza no dia da tribulação. 40. O Senhor os ajuda e os livra, livra-os dos ímpios e os salva, porque nele busca o refúgio. Salmos 38, 1. Não me repreendas, Senhor, na tua ira, nem me castigues no teu furor. 2. Cravam-se em mim as tuas setas, e a tua mão recai sobre mim. 3. Não há parte sã na minha carne, por causa da tua indignação, não há saúde nos meus ossos, por causa do meu pecado. 4. Pois já se elevam acima de minha cabeça as minhas iniquidades, como fardos pesados, excedem as minhas forças. 5. Tornam-se infectas e purulentas as minhas chagas, por causa da minha loucura. 6. Sinto-me encurvado e sobremodo abatido, ando de luto o dia todo. 7. Ardem-me os lombos, e não há parte sã na minha carne. 8. Estou aflito e muito quebrantado, dou gemidos por efeito do desassossego do meu coração. 9. Na tua presença, Senhor, estão os meus desejos todos, e a minha ansiedade não te oculta. 10. Bate-me excitado o coração, faltam-me as forças, e a luz dos meus olhos, essa mesma já não está comigo. 11. Os meus amigos e companheiros afastam-se da minha praga, e os meus parentes ficam de longe. 12. Armam ciladas contra mim os que tramam tirar minha vida, os que me procuram fazer o mal dizem coisas perniciosas, imaginam engano todo dia. 13. Mas eu, como surdo, não ouço e, qual mudo, não abro a boca. 14. Sou, com efeito, como quem não ouve em cujos lábios não há réplica. 15. Pois em ti, Senhor, espero, tu me atenderás, Senhor, Deus meu. 16. Porque eu dizia, não suceda que se alegrem de mim e contra mim se engrandeçam quando me resvala o pé. 17. Pois estou prestes a tropeçar, a minha dor está sempre perante mim. 18. Confesso a minha iniquidade, suporto tristeza por causa do meu pecado. 19. Mas os meus inimigos são vigorosos e fortes, e são muitos os que sem causa me odeiam. 20. Da mesma sorte, os que pagam o mal pelo bem são meus adversários, porque eu sigo o que é bom. 21. Não me desampares, Senhor, Deus meu, não te ausentes de mim. 22. Apressa-te em socorrer-me, Senhor, salvação minha. Salmos 39, 1. Disse comigo mesmo, guardarei os meus caminhos, para não pecar com a língua, porém mordaça minha boca, enquanto estiver na minha presença o ímpio. 2.
Emudeci em silêncio, calei cerca do bem, e a minha dor se agravou. 3. Esbraseou-se-me no peito o coração, enquanto eu meditava, ateu-se o fogo, então, disse eu com a própria língua. 4. Dá-me a conhecer, Senhor, o meu fim e qual a soma dos meus dias, para que eu reconheça minha fragilidade. 5. Deste aos meus dias o comprimento de alguns palmos, a tua presença, o prazo da minha vida é nada. Na verdade, todo homem, por mais firme que esteja, é pura vaidade. 6. Com efeito, passa o homem como uma sombra, em vão se inquieta, amontoa tesouros e não sabe quem os levará. 7. E eu, Senhor, que espero? Tu és a minha esperança. 8. Livra-me de todas as minhas iniquidades, não me faças o opróbrio do insensato. 9. Emudeço, não abra os lábios porque tu fizeste isso. 10. Tira de sobre mim o teu flagelo, pelo golpe de tua mão, estou consumido. 11. Quando castigas o homem com repreensões, por causa da iniquidade, destróis nele, como traça, o que tem de precioso. Com efeito, todo homem é pura vaidade. 12. Ouve, Senhor, a minha oração, escuta-me quando grito por socorro, não te emudeças à vista de minhas lágrimas, porque sou forasteiro à tua presença, peregrino como todos os meus pais o foram. 13. Desvia de mim o olhar, para que eu tome alento, antes que eu passe e deixe de existir. Salmos 40, 1. Esperei confiantemente pelo Senhor, ele se inclinou para mim e me ouviu quando clamei por socorro. 2. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremedal de lama, colocou-me os pés sobre uma rocha e me firmou os passos. 3. E me pôs nos lábios um novo cântico, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. 4. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados à mentira. 5. São muitas, Senhor, Deus meu, as maravilhas que tens operado e também os teus desígnios para conosco, ninguém há que se possa igualar contigo. Eu quisera anunciá-los e deles falar, mas são mais do que se pode contar. 6. Sacrifícios e ofertas não quiseste, abriste os meus ouvidos, holocaustos e ofertas pelo pecado não requeres. 7. Então, eu disse, eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. 8. Agrada-me fazer a tua vontade, ó Deus meu, dentro do meu coração, está a tua lei. 9. Proclamei as boas novas de justiça na grande congregação, jamais cerrei os lábios, tu o sabes, Senhor. 10. Não ocultei no coração a tua justiça, proclamei a tua fidelidade e a tua salvação, não escondi da grande congregação a tua graça e a tua verdade. 11. Não retenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias, guardem-me sempre a tua graça e a tua verdade. 12. Não tem conta os males que me cercam, as minhas iniquidades me alcançaram, tantas, que me impedem a vista, são mais numerosas que os cabelos de minha cabeça, e o coração me desfalece. 13. Praza-te, Senhor, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 14. Sejam alma envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 15. Sofram perturbação por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 16. Folguem e se rejubilem todos os que te buscam, os que amam a tua salvação digam sempre, o Senhor seja magnificado. 17. Eu sou pobre e necessitado, porém o Senhor cuida de mim, tu és o meu amparo e o meu libertador, não te detenhas, ó Deus meu. Salmos 41. Bem-aventurado que acode ao necessitado, o Senhor o livra no dia do mal. 2. O Senhor o protege, preserva-lhe a vida e o faz feliz na terra, não o entrega à discrição dos seus inimigos. 3. O Senhor o assiste no leito de enfermidade, na doença, tu lhe afofas a cama. 4. Disse eu, compadece-te de mim, Senhor, sara minha alma, porque pequei contra ti. 5. Os meus inimigos falam mal de mim, quando morrerá ele perecerá o nome. 6. Se algum deles me vem visitar, diz coisas vãs, amontoando no coração malícias, ensaindo, é disso que fala. 7. De mim rosnam alma todos os que me odeiam, engendram males contra mim, dizendo. 8. Peste maligna deu nele, e caiu de cama, já não há de levantar-se. 9.
Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o calcanhar. 10. Tu, porém, Senhor, compadece-te de mim e levanta-me, para que eu lhes pague segundo merecem. 11. Com isto conheço que tu te agradas de mim, e não triunfas contra mim o meu inimigo. 12. Quanto a mim, tu me sustens na minha integridade e me pões a tua presença para sempre. 13. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, da eternidade para a eternidade. Amém, amém. Salmos 42, 1. Como suspira a corça pelas correntes das águas, assim, por ti, ó Deus, suspira a minha alma. 2. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me verei perante a face de Deus. 3. As minhas lágrimas têm sido meu alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente, o teu Deus, onde está? 4. Lembro-me destas coisas e dentro de mim se me derrama a alma, de como passava eu com a multidão de povo e os guiava em procissão à casa de Deus, entre gritos de alegria e louvor, multidão em festa. 5. Por que estás abatida, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele, meu auxílio Deus meu. 6. Sinto abatida dentro de mim a minha alma, lembro-me, portanto, de ti, nas terras do Jordão, e no Monte Hermon, e no outeiro de Mizar. 7. Um abismo chama a outro abismo, ao fragor das tuas catadupas, todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. 8. Contudo, o Senhor, durante o dia, me concede a sua misericórdia, e à noite comigo está o seu cântico, uma oração ao Deus da minha vida. 9. Digo a Deus, minha rocha, porque te olvidaste de mim. Porque hei de andar eu lamentando sob a opressão dos meus inimigos. 10. Esmigalham-se-me os ossos, quando os meus adversários me insultam, dizendo, o teu Deus, onde está? 11. Por que estás abatida, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele, meu auxílio Deus meu. Salmos 43, 1. Faze-me justiça, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra a nação contenciosa, livra-me do homem fraudulento e injusto. 2. Pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitas? Porque hei de andar eu lamentando sob a opressão dos meus inimigos. 3. Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. 4. Então, irei ao altar de Deus, que é minha grande alegria, ao som da harpa eu te louvarei, ó Deus, Deus meu. 5. Por que estás abatida, ó minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele, meu auxílio Deus meu. Salmos 44, 1. Ouvimos, ó Deus, com os próprios ouvidos, nossos pais nos têm contado o que outrora fizeste, em seus dias. 2. Como por tuas próprias mãos desapossaste as nações e os estabeleceste, oprimiste os povos e aos pais deste largueza. 3. Pois não foi por sua espada que possuíram a terra, nem foi o seu braço que lhes deu vitória, e sim a tua destra, e o teu braço, e o fulgor do teu rosto, porque te agradaste deles. 4. Tu és o meu rei, ó Deus, ordena a vitória de Jacó. 5. Com o teu auxílio, vencemos os nossos inimigos, em teu nome, calcamos aos pés os que se levantam contra nós. 6. Não confio no meu arco, e não é a minha espada que me salva. 7. Pois tu nos salvaste dos nossos inimigos e cobriste de vergonha os que nos odeiam. 8. Em Deus, nos temos gloriado continuamente, para sempre louvaremos o teu nome. 9. Agora, porém, tu nos lançaste fora, e nos expuseste à vergonha, e já não sais com os nossos exércitos. 10. Tu nos fazes bater em retirada à vista dos nossos inimigos, e os que nos odeiam nos tomam por seu despojo. 11. Entregaste-nos como ovelhas para o corte e nos espalhaste entre as nações. 12. Vendes por um nada o teu povo, nada lucras com o seu preço. 13. Tu nos fazes opróbrio dos nossos vizinhos, escárnio e zombaria aos que nos rodeiam. 14. Pões-nos por ditado entre as nações, alvo de meneios de cabeça entre os povos. 15. A minha ignomínia está sempre diante de mim, cobre-se de vergonha o meu rosto. 16. Ante os gritos do que afronta e blasfema, à vista do inimigo e do vingador. 17. Tudo isso nos sobreveio, entretanto, não nos esquecemos de ti, nem
desviaram os nossos passos dos teus caminhos. 19. Para nos esmagares onde vivem os chacais e nos envolveres com as sombras da morte. 20. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus ou tivéssemos estendido as mãos a Deus estranho. 21. Porventura, não o teria atinado Deus, Ele, que conhece os segredos dos corações. 22. Mas, por amor de ti, somos entregues à morte continuamente, somos considerados como ovelhas para o matadouro. 23. Desperta. Porque dormes, Senhor? Desperta. Não nos rejeites para sempre. 24. Porque escondes a face e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão. 25. Pois a nossa alma está abatida até ao pó, e o nosso corpo, como que pegado no chão. 26. Levanta-te para socorrer-nos e resgata-nos por amor da tua benignidade. Salmos 45, 1. De boas palavras transborda o meu coração. Ao rei conságreo que compus, a minha língua é como a pena de habilidoso escritor. 2. Tu és o mais formoso dos filhos dos homens, nos teus lábios se extravasou a graça, por isso, Deus te abençoou para sempre. 3. Cinge a espada no teu flanco, herói, cinge a tua glória e a tua majestade. 4. E nessa majestade cavalga prosperamente, pela causa da verdade e da justiça, e a tua destra te ensinará proezas. 5. As tuas setas são agudas, penetram o coração dos inimigos do rei, os povos caem submissos a ti. 6. O teu trono, ó Deus, é para todo sempre, cetro de equidade é o cetro do teu reino. 7. Amas a justiça e odeias a iniquidade, por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria, como a nenhum dos teus companheiros. 8. Todas as tuas vestes recendem a mirra, aloés e cássia, de palácios de marfim ressoam instrumentos de cordas que te alegram. 9. Filhas de rei se encontram entre as tuas damas de honra, à tua direita está a rainha adornada de ouro finíssimo de Ofir. 10. Ouve, filha, vê, dá atenção, esquece o teu povo e a casa de teu pai. 11. Então, o rei cobiçará a tua formosura, pois ele é o teu senhor, inclina-te perante ele. 12. A te virá a filha de Tiro trazendo donativos, os mais ricos do povo te pedirão favores. 13. Toda formosura é a filha do rei no interior do palácio, a sua vestidura é recamada de ouro. 14. Em roupagens bordadas conduzem-na perante o rei, as virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. 15. Serão dirigidas com alegria e regozijo, entrarão no palácio do rei. 16. Em vez de teus pais, serão teus filhos, os quais farás príncipes por toda a terra. 17. O teu nome, eu o farei celebrado de geração a geração, e, assim, os povos te louvarão para todo sempre. Salmos 46, 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. 2. Portanto, não temeremos ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. 3. Ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes se estremeçam. 4. Há um rio, cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. 5. Deus está no meio dela, jamais será abalada, Deus ajudará desde antemanhã. 6. Brama as nações, reinos se abalam, ele faz ouvir a sua voz, e a terra se dissolve. 7. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. 8. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. 9. Ele põe termo à guerra até aos confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. 10. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. 11. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmos 47, 1. Batei palmas, todos os povos, celebrai a Deus com vozes de júbilo. 2. Pois o Senhor Altíssimo é tremendo, é o grande rei de toda a terra. 3. Ele nos submeteu os povos e pôs sob os nossos pés as nações. 4. Escolheu-nos a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. 5. Subiu Deus por entre aclamações, o Senhor, ao som de trombeta. 6. Salmodiai a Deus, cantai louvores, salmodiai ao nosso rei, cantai louvores. 7. Deus é o rei de toda a terra,
salmodiai com harmonioso cântico. 8. Deus reina sobre as nações, Deus se assenta no seu santo trono. 9. Os príncipes dos povos se reúnem, o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra, ele se exaltou gloriosamente. Salmos 48, 1. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, na cidade do nosso Deus. 2. Seu santo monte, belo e sobranceiro, é a alegria de toda a terra, o monte Sião, para os lados do norte, a cidade do grande rei. 3. Nos palácios dela, Deus se faz conhecer como alto refúgio. 4. Por isso, eis que os reis se coligaram e juntos sumiram-se. 5. Bastou-lhes vê-lo, e se espantaram, tomaram-se de assombro e fugiram apressados. 6. O terror ali os venceu, e sentiram dores como de parturiente. 7. Com vento oriental destruíste as naus de Tarsis. 8. Como temos ouvido dizer, assim vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelece para sempre. 9. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia no meio do teu templo. 10. Como o teu nome, ó Deus, assim teu louvor se estende até aos confins da terra, a tua destra está cheia de justiça. 11. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá, por causa dos teus juízos. 12. Percorrei a Sião, rodeai-a toda, contai-lhe as torres. 13. Notai bem os seus baluartes, observai os seus palácios, para narrardes as gerações vindouras. 14. Que este é Deus, o nosso Deus para todo sempre, ele será nosso guia até a morte. Salmos 49, 1. Povos todos, escutai isto, dai ouvidos, moradores todos da terra. 2. Tanto plebeus como os de fina estirpe, todos juntamente, ricos e pobres. 3. Os meus lábios falarão sabedoria, e o meu coração terá pensamentos judiciosos. 4. Inclinarei os ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa. 5. Porque hei de eu temer nos dias da tribulação, quando me saltei a iniquidade dos que me perseguem. 6. Dos que confiam nos seus bens e na sua muita riqueza se gloriam. 7. Ao irmão, verdadeiramente, ninguém o pode remir, nem pagar por ele a Deus o seu resgate. 8. Pois a redenção da alma deles é caríssima, e cessará a tentativa para sempre. 9. Para que continue a viver perpetuamente não veja a cova. 10. Porquanto vê-se morrerem os sábios e perecerem tanto o estulto como o inepto, os quais deixam a outros as suas riquezas. 11. O seu pensamento íntimo é que as suas casas serão perpétuas e as suas moradas, para todas as gerações, chegam a dar seu próprio nome às suas terras. 12. Todavia, o homem não permanece em sua ostentação, é, antes, como os animais, que perecem. 13. Tal proceder a estultícia deles, assim mesmo os seus seguidores aplaudem o que eles dizem. 14. Como ovelhas são postos na sepultura, a morte é o seu pastor, eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome, a sepultura é o lugar em que habitam. 15. Mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si. 16. Não temas, quando alguém se enriquecer, quando avultar a glória de sua casa. 17. Pois, em morrendo, nada levará consigo, a sua glória não o acompanhará. 18. Ainda que durante a vida ele se tenha lisonjeado, e ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo. 19. Irá ter com a geração de seus pais, os quais já não verão a luz. 20. O homem, revestido de honrarias, mas sem entendimento, é, antes, como os animais, que perecem. Salmo 50, 1. Fala o poderoso, o Senhor Deus, e chama a terra desde o levante até o poente. 2. Desde Sião, excelência de formosura, resplandece Deus. 3. Vem o nosso Deus e não guarda silêncio, perante ele arde um fogo devorador, ao seu redor esbraveja grande tormenta. 4. Intima os céus lá em cima e a terra, para julgar o seu povo. 5. Congregai os meus santos, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. 6. Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus que julga. 7. Escuta, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. 8. Não te repreendo pelos teus sacrifícios, nem pelos teus holocaustos continuamente perante mim. 9. De tua casa não aceitarei novilhos, nem bodes, dos
teus apriscos, 10. Pois são meus todos os animais do bosque, as alimárias aos milhares sobre as montanhas, 11. Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que pululam no campo, 12. Se eu tivesse fome, não toderia, pois o mundo é meu e quanto nele se contém, 13. Acaso, como eu carne de touros? Ou bebo sangue de cabritos, 14. Oferece a Deus sacrifício de ações de graças e cumpre os teus votos para com o Altíssimo. 15. Invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás, 16. Mas ao impedir Deus, de que te serve repetires os meus preceitos e teres nos lábios a minha aliança, 17. Uma vez que aborreces a disciplina e rejeitas as minhas palavras, 18. Se vês um ladrão, tu te comprases nele e aos adúlteros te associas, 19. Soltas a boca para o mal, e a tua língua trama enganos, 20. Sentas-te para falar contra teu irmão e difamas o filho de tua mãe, 21. Tens feito estas coisas, e eu me calei, pensavas que eu era teu igual, mas eu te arvorei e porei tudo à tua vista, 22. Considerai, pois, nisto, vós que vos esqueceis de Deus, para que não vos despedace, sem haver quem vos livre, 23. O que me oferece sacrifício de ações de graças, esse me glorificará, e ao que prepare o seu caminho, dar-lhe-ei que veja a salvação de Deus. Salmo 51. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, e, segundo a multidão das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões, 2. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, 3. Pois eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim, 4. Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar, 5. Eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu minha mãe, 6. Eis que te comprases na verdade no íntimo e no recôndito me fazes conhecer a sabedoria, 7. Purifica-me com sopo, e ficarei limpo, lava-me, e ficarei mais alvo que a neve, 8. Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste, 9. Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades, 10. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável, 11. Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu santo espírito, 12. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário, 13. Então, ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti, 14. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça, 15. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca manifestará os teus louvores, 16. Pois não te comprases em sacrifícios, do contrário, eu tostaria, e não te agradas de holocaustos, 17. Sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, coração compungido e contrito, não o desprezarás, ó Deus, 18. Faze bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém, 19. Então, te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Salmo 52, 1. Porque te glorias na maldade, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus dura para sempre, 2. A tua língua urde planos de destruição, é qual navalha afiada, ó praticadora de enganos, 3. Amas o mal antes que o bem, preferes mentir a falar retamente, 4. Amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta, 5. Também Deus te destruirá para sempre, há de arrebatar-te e arrancar-te da tua tenda e te extirpará da terra dos viventes, 6. Os justos hão de ver tudo isso, temerão e se rirão dele, dizendo, 7. Eis um homem que não fazia de Deus a sua fortaleza, antes, confiava na abundância dos seus próprios bens e na sua perversidade se fortalecia, 8. Quanto a mim, porém, sou como a oliveira verdejante, na casa de Deus, confio na misericórdia de Deus para todo sempre, 9. Dar-te-ei graças para sempre, porque assim fizeste, na presença dos teus fiéis, esperarei no teu nome, porque é bom. Salmo 53, 1. Diz o insensato no seu coração, não há Deus.
iniquidade, já não há quem faça bem. 2. Do céu, olha Deus para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, se há quem busque a Deus. 3. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam, não há quem faça bem, não há nem sequer um. 4. Acaso não entendem os obreiros da iniquidade? Esses, que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam a Deus. 5. Tomam-se de grande pavor, onde não há quem temer, porque Deus dispersa os ossos daquele que te fitia, tu os envergonhas, porque Deus os rejeita. 6. Quem me dera que de Sião viesse já o livramento de Israel. Quando Deus restaurar a sorte do seu povo, então exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmo 54, 1. Ó Deus, salva-me, pelo teu nome, e faz-me justiça, pelo teu poder. 2. Escuta, ó Deus, a minha oração, dá ouvidos às palavras da minha boca. 3. Pois contra mim se levantam os insolentes, e os violentos procuram tirar minha vida, não tem Deus diante de si. 4. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é quem me sustenta a vida. 5. Ele retribuirá o mal aos meus opressores, por tua fidelidade dá cabo deles. 6. Oferecer-te-ei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. 7. Pois me livrou de todas as tribulações, e os meus olhos se enchem com a ruína dos meus inimigos. Salmo 55, 1. Dá ouvidos, ó Deus, a minha oração, não te escondas da minha súplica. 2. Atende-me e responde-me, sinto-me perplexo em minha queixa e ando perturbado. 3. Por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois sobre mim lançam calamidade e furiosamente me hostilizam. 4. Estremece-me no peito o coração, terrores de morte me salteiam. 5. Temor e tremor me sobrevêm, e horror se apodera de mim. 6. Então, disse eu, quem me dera asas como de pomba. Voaria e acharia pouso. 7. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. 8. Dar-me-ia pressa em abrigar-me do vendaval e da procela. 9. Destrói, Senhor, e confunde os seus conselhos, porque vejo violência e contenda na cidade. 10. Dia e noite giram nas suas muralhas, e muros adentro, campeia a perversidade e a malícia. 11. Há destruição no meio dela, das suas praças não se apartam a opressão e o engano. 12. Com efeito, não é inimigo que me afronta, se o fosse, eu o suportaria, nem é o que me odeia quem se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. 13. Mas és tu, homem meu igual, meu companheiro e meu íntimo amigo. 14. Juntos andávamos, juntos nos entretínhamos, íamos com a multidão à casa de Deus. 15. A morte os assalte, e vivos desçam a cova. Porque há maldade nas suas moradas e no seu íntimo. 16. Eu, porém, invocarei a Deus, e o Senhor me salvará. 17. À tarde, pela manhã e ao meio-dia, farei as minhas queixas e lamentarei, e ele ouvirá minha voz. 18. Livra-me, alma, em paz, dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. 19. Deus ouvirá e lhes responderá, ele, que preside desde a eternidade, porque não há neles mudança nenhuma, e não temem a Deus. 20. Tal homem estendeu as mãos contra os que tinham paz com ele, corrompeu a sua aliança. 21. A sua boca era mais macia que a manteiga, porém no coração havia guerra, as suas palavras eram mais brandas que o azeite, contudo, eram espadas desembainhadas. 22. Confia os teus cuidados ao Senhor, e ele te susterá, jamais permitirá que o justo seja abalado. 23. Tu, porém, ó Deus, os precipitarás à cova profunda, homens sanguinários e fraudulentos não chegarão à metade dos seus dias, eu, todavia, confiarei em ti. Salmo 56, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me, e me oprime pelejando todo o dia. 2. Os que espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. 3. Em me vindo temor, hei de confiar em ti. 4. Em Deus, cuja palavra eu exalto, neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer um mortal? 5. Todo dia torcem as minhas palavras, os seus pensamentos são todos contra mim para o mal. 6. Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. 7.
dar-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade. Derriba os povos, ó Deus, na tua ira. 8. Contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolheste as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas inscritas no teu livro. 9. No dia em que eu te invocar, baterão em retirada os meus inimigos, bem sei isto, que Deus é por mim. 10. Em Deus, cuja palavra eu louvo, no Senhor, cuja palavra eu louvo. 11. Neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer o homem? 12. Os votos que fiz, eu os manterei, ó Deus, render-te-ei ações de graças. 13. Pois da morte me livraste a alma, sim, livraste da queda aos meus pés, para que eu ande na presença de Deus, na luz da vida. Salmo 57, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia, à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. 2. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. 3. Ele do céu que me envia o seu auxílio e me livra, cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. 4. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens, lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada, a sua língua. 5. Ser exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Armaram rede aos meus passos, a minha alma está abatida, abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. 7. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme, cantarei e entoarei louvores. 8. Desperta, ó minha alma. Despertai, lira e harpa. Quero acordar a alva. 9. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações. 10. Pois a tua misericórdia se eleva até aos céus, e a tua fidelidade até as nuvens. 11. Ser exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Salmo 58, 1. Falais verdadeiramente justiça, ó juízes, julgais com retidão os filhos dos homens. 2. Longe disso, antes, no íntimo engendrais iniquidades e distribuís na terra a violência de vossas mãos. 3. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. 4. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos leõezinhos. 7. Desapareçam como águas que se escoam, ao dispararem flechas, fiquem elas embotadas. 8. Sejam como a lesma, que passa diluindo-se, como o aborto de mulher, não vejam nunca o sol. 9. Como espinheiros, antes que vossas panelas sintam deles o calor, tanto os verdes como os que estão em brasa serão arrebatados como por um redemoinho. 10. Alegrar-se-á o justo quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. 11. Então, se dirá, na verdade, há recompensa para o justo, há um Deus, com efeito, que julga na terra. Salmo 59, 1. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima do alcance dos meus adversários. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois que armas filadas a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu. 4. Sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro e vê. 5. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel, desperta, pois, e vem de encontro a todas as nações, não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. 6. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 7. Alardeiam de boca, em seus lábios há espadas. Pois dizem eles, quem há que nos escute? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. 9. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é meu alto refúgio. 10. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua benignidade, Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso. 12.
pelo pecado de sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba sejam enredados e pela abominação e mentiras que proferem. 13. Consome-os com indignação, consome-os, de sorte que jamais existam e se saiba que reina Deus em Jacó, até aos confins da terra. 14. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 15. Vagueiam à procura de comida e, se não se fartam, então, rosnam. 16. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Salmo 60, 1. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos dispersaste, tens estado indignado, ó, restabelece-nos. 2. Abalaste a terra, fendeste-a, repara-lhe as brechas, pois ela ameaça ruir. 3. Fizeste o teu povo experimentar reveses e nos deste a beber vinho que atordoa. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para fugirem de diante do arco. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 6. Falou Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 8. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 9. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 10. Não nos rejeitaste, ó Deus? Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 11. Presta-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. 2. Desde os confins da terra clamo por ti, no abatimento do meu coração. 3. Pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. 4. Assista eu no teu tabernáculo, para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abrigo. 5. Pois ouviste, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. 6. Dias sobre dias acrescentas ao rei, duram os seus anos gerações após gerações. 7. Permaneça para sempre diante de Deus, concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. 8. Assim, salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir, dia após dia, os meus votos. Salmo 62, 1. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, dele vem a minha salvação. 2. Só Ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei muito abalado. 3. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós, para o derribardes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? 4. Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. 5. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. 6.